seria de mim? Senza mezzi, con un'intuizione, con una intuizione geniale. Já estão fazendo o mundo como Fred Menezes. A gente realmente tem um trabalho que é direcionado à Itália, França.
E infelizmente na Cidade Baixa, onde eu moro, onde eu vivo, eu não consigo fazer realmente o trabalho. Fiz hoje pela segunda vez, na realidade, fiz em 86, em cima de um trio, e hoje aqui no palco que vocês deram a oportunidade com o J. Veloso. Maravilha! Naturalmente, isso daqui é fundamental para que se chame atenção para um processo não só da Cidade Baixa, mas de todos os bairros periféricos de Salvador. E como a Cidade Baixa ela tem uma história musical, cultural e de vida, mais do que importante que tenham esse espaço, que não só traga esse processo cultural ligado à arte, mas também da consciência de que os lados periféricos, eles têm muito a oferecer. Senhora que incendeia, senha do meu caminho, sempre louvado seja que nunca me vi sozinho. Rima, luz da palavra, lavra do meu louvor, cabo da minha enxada, canto semeador. Folha bateu na mata, vou pisar na sinto iniciando uma coisa que eu aposto que vai continuar. Eu acho que é um intercâmbio, é uma busca de entender o outro, entender o diferente, que é a busca humana mais bela, que é buscar entender o outro acima das línguas, acima das diferenças culturais, acima das diferenças humanas de história, e encontrar o que há de comum, o que há de humano.